no meu culto, né? Bastante. É o problema na entrada, né? Quando eu não tenho um irmão na fé. Então agora eu vou reger a segunda estrofe. Vocês vão entrar. Como se vocês estivessem no culto. A irmandade cantando e os músicos tocando. Certo? Agora entra firme, sem entrar um na frente e outro atrás e ficar aquele burro. Certo? Vai lá. Segunda estrofe. Só vocês, eu não vou dar marcação nenhuma. Só para ver quem, Alexandre, os meninos, está fazendo aqui. Passa também. E Samuel, né? Pronto, junto. Aí vocês entram junto. Sem medo de entrar um à frente ou atrás. Respira, todo mundo e entra.